Hoje eu tô muito feliz. Eu me chamo Isaac do canal Hortem Apartamento. Meu amigo, hoje eu vou te dar uma dica. Presta atenção. Tiro e queda. Tô com ela aqui, ó. Eu não vou te dar uma dica, não. Eu vou te dar duas. Sendo que nesse vídeo eu vou mostrar para você o resultado, o processo de pessoas que utilizam essa técnica. Vou mostrar para você o resultado, vou provar para você na prática. Mas antes para o nosso vídeo é muito importante que você faça três favores o um momento da pedilância. O primeiro, manda esse like, porque ele é um charme, ele é lindo, coloca esse like. Outra coisa, compartilha, porque hoje eu vou mostrar para você a criação divina. E além disso, venha se inscrever nesse canal. Venha fazer parte dessa grande família, porque o meu propósito aqui é colocar um estilo de vida na sua casa, uma nova terapia, algo incrível. Vem comigo. O nosso vídeo é incrível. Compartilha, solta esse like, se like, porque ele é lindo, é um charme. Sua planta vai ficar linda e maravilhosa com dois ali, ó. Duas dicas que eu vou dar para você sensacionais agora e coisas que as pessoas antigas usam e no final desse vídeo eu vou mostrar o resultado, início, meio e fim meus amigos eu estou estudando muito sobre agricultura dentro de casa eu estou me apaixonando por isso aqui isso aqui é mamão mamão papaya existe mamão formosa e eu descobrindo consultando com pessoas de outros países descobri que é possível a gente produzir isso daqui em vaso gente é extraordinário o resultado e o que, que eu aprendi aprendi que para a gente proteger as Principalmente de fungos que é assim, esse cultivo aqui dá. Os antigos utilizavam isso daqui, ó. Isso daqui é de agora. Isso aqui vai para o final. Isso aqui é de agora. Os antigos eles utilizavam isso daqui para acabar com fungos e muitas plantas e principalmente no mamoeiro. O que, que é isso daqui? Deixa eu te apresentar. Isso daqui é leite. Simplesmente leite. O leite ele consegue combater alguns tipos de fungo. O melhor leite é o leite cru, que a gente tira diretamente da vaca, a gente dilui e aplica, porque ajuda principalmente no fungos contra tomateiro, mamoeiro, pimentão, é, pimenta e principalmente nesse cara aqui. E eu recebi uma dica de algumas pessoas e no final do vídeo eu vou mostrar como é que tá o mamoeiro dessas pessoas que utilizam isso aqui e não somente isso mas isso aqui ó também então vamos lá gente eu peguei um semente de mamão taquei e germinou mas se você quiser plantar pela pela fruta não te recomendo porque pode vir macho pode vir fêmea se você pegar um macho não vai produzir então semente de pacotinho Todas já são preparadas para produzir. Então o que, que eu fiz? Estou colocando isso aqui em prática. São uma parte 100 ml de leite, leite integral, para 900 ml de água. Vai gerar um litro. Desses um litro você vai borrifar, você vai aplicar. Eu balanço assim ó, e borrifo. Porque o nosso clima, olha só, tá muito frio aqui. Sábado agora, mais ou menos daqui a uns dois, três dias, vai dar muito calor, então a planta ela sente muito, então essa aplicação vai ajudar. Aplique em uma em uma semana, vai combater fungos das folhas e vai permitir que a sua planta ela venha viver. Olha só, essa fase é muito importante. Aí eu apliquei. No final do vídeo eu vou mostrar o resultado, não sai daí. Mas só isso aqui não vai dar jeito. Vai precisar daquilo ali. E é isso aqui que eu vim compartilhar com você. Um pouco desse mundo, um pouco dessa de tudo isso daqui. Meus amigos, isso aqui é adubo líquido orgânico. Você pode pegar humus de minhoca, pegar um pouco e diluir em água. Vai ficar desse jeito aqui, rico em nitrogênio. E o que, que a gente vai fazer agora? A gente vai colocar um pouco. Ah Isaac, só serve esse Não, Use esterco de boi, humo de minhoca. Adubo de algas, você também vai encontrar. E também casca de ovos, que vai ajudar muito. Isaac, só serve para esse tipo de planta, não. Eu trouxe esse exemplo aqui. Ó. O leite ele também pode ser colocado em outras plantas que estão sofrendo com fungos. Fungos são uma folha mais amarela, uma, várias pontinhas preta na folha. Isso são fungos, devido a um clima hostil. Ou uma que você não tá cuidando direito. Então o que, que a gente coloca? A gente borrifa com isso daqui. Plantas ornamentais também. E a gente coloca isso aqui também. Serve para todos os tipos de planta porque é natural. Eu vou colocar aqui do lado. Porque essa planta, ela, se você colocar, ela tende a ficar com água aqui. Pronto! Zaque fiz isso, acabei de fazer isso. Vou mostrar para você agora simplesmente o resultado de como vai aplicar, de como vai ficar no caso do mamoeiro, pessoas que estão cuidando e o resultado. O primeiro caso é excelente, a colheita já foi feita, o segundo é extraordinário. Lembrando, 100 ml de leite, 900 ml de água. Você mistura tudo e dá uma borrifada em todo o seu pomar. Agora eu vou mostrar para você como é que ficou. Como é que ficou isso aqui? Porque é incrível, um balde. Como as pessoas falam, dependendo do seu pomar, é um balde dessa mistura aqui. Vem comigo.